Fala galera do YouTube, Rafael com vocês, mais um vídeo no canal. Hoje vamos de Forza Horizon 4, atualização aqui do Super 7. É tipo GTA Online, as corridas malucas do GTA no Forza. Eu não fiz nenhuma, só vi o vídeo do povo jogando e fiquei louco pra vir jogar. Ó. Super 7, dá pra criar aqui as corridas. Em outro vídeo eu vou criar a corrida com vocês, mas hoje eu quero fazer o desafio dos outros, ó. Tem que ganhar essa 7 aqui, ó. Virou a primeira aqui. Eu não fiz nenhuma para ganhar um super sorteio. Então vamos entrar. Vamos parar de enrolar. E vamos embora. Opa, olha lá o Hot Wheelsão aí. O caveirão. Racing Bone Shake. Tá. Ó, já começa com a rampa. Eita, eita, eita. Quem cria os desafios define se joga por dentro, por fora. Quer ver? Não dá pra mudar. Ah, dá pra. Ele deixa mudar de câmera. Ih, deixa eu reiniciar. Vamos botar por fora. Cadê? Como é que reinicia? Dá pra reiniciar não, pô? Aqui, reiniciar evento. Vambora. O cara mete pra câmera de dentro. Não sei se é pra. Se ele muda sozinho ou não. Tá, o policial lá e o meu bonequinho lá, o rei maluco. Ó, é, não, agora tá por fora, ok. Então vou por fora. Tem checkpoint? Ah, acho que eu tô indo certo. Ah, o Bonifique é ruim de fazer curva, de girar. Nossa, um monte de rampa. Será que eu tenho que passar em todas as rampas? Bom, vou passando, vai. Eu tenho que atingir 333 por hora. Eu tô andando devagar, tô vacilando. Tem que ir no bagaço. Eu tenho que passar no radar acima de 333. Tá easy, tá easy. Eu acho que foi só pra mostrar que tem rampa. Ok. É, nem tanto. Um já foi. Faltam seis. Vamos para a próxima. Um monte de conquistinha aí. Olha lá, no carro, tá vendo? Eu tô achando que bugou alguma coisa com o cara que criou o carro. Carro de DLC, ó. E eu não devo ter essa DLC, sei lá. Botar um carro genérico? Não sei. Opa, rampão, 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 rampão. Ah, que massa fazer isso nesse jogo, cara. Tô louco pra criar minhas pistas, meus desafios. Vou mandar lá pro estéreo. Pô, anda bem esse sedanzão aí, hein? É exagerado, eu posso cortar? Será que eu posso cortar? Ih, eu acho que não pode, eu acho que tem checkpoint. Não, pode sim, ó. Ah, então eu vou cortar sim. Recalculando a rota. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à direita. Já que pode cortar, vambora. Mas eu quero os desafios loucos. Curva à esquerda. Achei que fosse ficar bloqueado. Ó, não tem a câmera por dentro. Botaram tipo um carro genérico, já que eu não tenho a DLC. Deve ter o mesmo desempenho do outro carro, só que com uma imagem genérica aqui. Parece um Ford, sei lá. Nossa. Bom, tô seguindo em paralelo da pista aí, né? Andar na pista que é bom. Ainda tem 7,5 km. Vambora. Cadê as rampas, o wallride? Já vi que tem.
Eu quero depois ver se tem como pesquisar o desafio da comunidade aqui. Pega a segunda. É reto nesse balão aqui, tá doido? Ai, essa doeu. Quebra aqui, vai. É tipo um Fusion, tipo um Fox, sei lá. Aí eles botam um desempenho nesse carro genérico aqui do carro que a pessoa criou. Vai saber, anda bem o carro, viu? 370 é algum super carro. Fica até engraçado com esse sedãozão aí, 400 por hora. Que isso, 410. Que carro será esse? Ai, deu certo, 1,5 km. Vai dar 3 minutinhos. Tá easy. Só teve uma rampinha no começo. Aí foi palha esse, foi palha. Ah, droga. Será que não completou? Não completou porque eu passei de lado. Volta. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Pronto, completei. Não gostei desse aqui não. Vou até jogar um mínimo aqui. Vamos pro próximo. Cadê os difíceis? Não, dislike. Não gostei. Aí, ó, Lamborghini de Centenário. Vamos ver o desafio que o cara criou aí, o Thirst Master. É pra fazer 2 km e 2.400 em menos de 30 segundos? Esse já tem uns obstáculos e tinha um dinossauro ali. Tinha um T-Rex ali. 200 metros, curva à esquerda. Perdi tempo ali desligando o rádio pra não dar curva à esquerda. Direito autoral aqui. Beleza. Vamos pro próximo desafio. Posso mandar o quarto desafio? Vambora. Aí, um Cullinan antigo, ó. Fordzão antigo. Ah, Cullinan na neve, ó. Desafio do Radical Bender. Não nos deixe falar do corta-caminho de novo. Vamos ver isso aqui. Tô curioso. Curva à direita. Curva à esquerda. É tunado, bichinho. Em 100 metros, ai, a neve me fez sair de frente. Ih, eu acho que eu podia ter cortado tudo, hein, gente. Eu dei molinho. Em 200 metros, curva à esquerda. Cullinan back, baby. Curva à esquerda. Cullinan back na neve. Ai. Ah, eu acho que eu podia ter cortado aqui também. Acho que eu vou é perder tempo desse jeito. Ih, eu achei que era bem mais curtinha a parada. Vamos por dentro um pouco. Nossa, que difícil de ver com esse negócio bem no meio. Ó, fica bem na onde vem entrar as curvas. Esse para-brisa que abre pela metade, né? A galera andava tipo moto, tomava um vento na cara.
As pedras. E tá longe ainda, hein? Rapaz, eu vou passar no lago congelado. Quero nem saber, vou retão aqui. Ih, tinha que ter cortado o caminho o tempo todo mesmo, isso sim. Dei mole. Dei mole, olha lá. Eu não vou conseguir. Olha só, foi uma sacada de má sorte. Mas pode tentar de novo se quiser. A não ser que queira pedir outra carta de desafio pro croupier. Bom, tem que achar os corta-caminhos. Já vou cortar caminho aqui, ó. Opa, calma, sem exagerar. Eu já vou buscar o lago e vou retão lá, ó. O macete desse desafio é isso, ó. Ih, bugou! Meu carro entrou no lago, bugou! Bugadão! Vambora. Ó que bonitinho. Ó que bonitinho. Ai. Rodei no lago, tem uns bancão de neve. Nossa, que tinha um... Não tava congelado. Mas vai dar tempo. Vai dar tempo dessa vez. Vou chegar tranquilo, ó. Vai sobrar ainda uns 20 segundos aí. 15 segundos. Cheguei! É isso aí. No próximo vídeo eu vou concluir o resto do desafio e em um outro vídeo eu vou fazer pista com vocês. Beleza? Então deixe seu comentário, deixe seu like, mande seu desafio pra mim. Até o próximo vídeo. Muito obrigado. Valeu!